Ô Gil! Ô Gil! E agora? Quem apanhou lá? Não vi. Apanhou? É? Ela entrou do nada, velho. Ela não entrou nada, ela entrou lá. Ela foi nas costas da outra. Não entrou sangue. A minha cadeira estava quietinha aqui no banco, tá bom, Pazela? Ô! Ô, Gil! Ô, Gil! Agora veio o segundo round. Oh, depois fala que só homem briga, né? Depois você fala que só homem briga. Oh, eu peguei tudo, hein? Peguei. Acabou de se trocar de novo. Então já era.